Pessoal, e quem fala é o Toma, e hoje estamos aqui para jogar League of Legends. E eu já tô começando a partida aqui, e hoje eu estou usando dois óculos. É verdade. Não. Conhecer você. Pessoal, isso é uma estrela que ainda não está terminada. Já tenho mais uma, até antes daqui tem muita, até, mas são 5 pontas e eu tenho duas que são de 6 pontas, que são essas daqui de Oligami, porque eu assisti o canal Easy Oligami. Se você ainda não assistiu, vai estar aqui nos cards. Então, se você gosta dos meus vídeos, então já começa a dar muito like e se inscrever no canal, que se você se inscrever no canal, me ajuda muito a fazer novos vídeos. Então, já deixe o like se você está assistindo. Derrota. O gás que subi de nível, tá precisando do campeão.
Tudo bem? Bora começar mais uma. Jogador recusou. Isso. Não. E assusta. Temam a assassina sem mestre. Eu vou usar a Kali. Mas eu não vou errar o item de novo. Aquilo eu só pedi por causa de erro de item. Ué, eu estava com a carne infernal. Mas eu não vou perder de novo. Então eu não vou falhar o item de novo. Deixa eu pensar. Usar esse anel de dolor. Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina afiada. Bem-vindo a Summoner's Rift. Para a liberação das tropas. Sou fissurada no que faço. Já meus inimigos. Tô contra Malfi. Olha, eu não queria te matar, mas é o jeito.
Tropas liberadas. Tropas liberadas. Tô a fim de confusão e tenho tempo de sobra. Não vai nem tentar? Pensei que seria um desafio. Ai, deixa eu mandar os bichos, meu malvite. É só matar os meus bichos em paz. Ah, bichos em paz. Double kill. Ah, disso eu dou conta. Só quero matar só um bicho. Puta, a gente fica na deixa. Já sumiu de neve. Não vim aqui fazer amizades. Ninguém me diz o que fazer. Não mais. Se forem espertos, terão medo. Muito medo. Ter cara de perigoso e ser perigoso são coisas diferentes. Vamos. Era melhor ter corrido. O inimigo foi eliminado. Estou bem aqui. Um aliado foi eliminado. Os métodos antigos já não funcionam mais. Então a gente vai perder tempo ali, né? Como você vai sangrar? Eles não podem me deter, mas podem tentar à vontade. Alô! Melhor vir com tudo.
que é isso? Vamos curtir um pouco. Agora eu acho que eu vou comprar alguns itens. Você sabe, né? Itens. Dane-se o equilíbrio. Esse será o acerto de contas. Não sou muito fã de limites. Sem vacilar. Invencível. Eu trabalho sozinha. Um aliado foi eliminado. Sim, tá se aproximando. Double kill, inimigo. Não pode me deter. Vida imortal. Já tô pensando no próximo alvo. Enfurecido. Você já é. Lendário. Sou mestre de mim mesmo. Do jeito que eu penso. Digo pra ele morrer. Não é pela matança, é pela causa. Isso! Tudo que eu que eu pego não tem retorno. Pensa rápido. Lendário. Nada contra a magia. Mas prefiro as lâminas. Sua equipe destruiu uma torre. Sou fissurada no que faço. Já meus inimigos... Por mim, passo o dia fazendo isso. Pode vindo. Eu posso até morrer, mas você também vai ir lá morrer junto. Você ir lá morrer. Naquela hora.
tô a fim de confusão e tenho tempo de sobra. Todo mundo contigo. Eu vou ficar até. Eu vou ficar aqui até ele sair daí. E lá direto para. Para a torre. Lendário! Aí, vou por trás dele e ataco ele. Não vim aqui fazer amizades. Ah, não. Ai, meu tio que falhou. Sua equipe destruiu uma torre. Ele já percebeu na hora. Isso daí? Ninguém me diz o que fazer. Não mais. Agora é pessoal. Quanto mais ágil eu sou, mais rápido você morre. Killing spree inimiga. Regras só atrapalham. Melhor deixá-las para quem precisa. Invencível. A barricada cairá em breve. Ninguém consegue me derrubar. Lendário. Tô maior que tu. Lendário. Sua equipe destruiu o inibidor. Lendário. Alô. Não vai nem tentar? Neutralizado. Neutralizado. Pensei que seria um desafio. Executado. Ah, não. Minha mãe era o punho das sombras, mas comigo será diferente. Gente. Daquele volver, que aquele volver tá sempre no lugar errado. Vamos. Enfurecido. Execução perfeita. Se forem espertos, terão medo. Muito medo. Já foi tarde. Muito forte. Agora, deixa. Faremos do meu jeito. Rápido e mortal. Os métodos antigos já não funcionam mais. Isso. Era melhor.
melhor que você. Dominando. Ainda confiante? Estou bem aqui. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Invencível. Achei que você mandava melhor. Como você vai se entrar? Então é isso, pessoal. O vídeo vai ficar por aqui. Se vocês gostaram, deixe muito like aqui. E eu tô indo embora. Tchau.